Bem, essa música tem início com um solo feminino, e depois isso se transforma num dueto, ok? E depois tem a participação do coro também. Mas vamos tratar primeiro agora do solo feminino, ok? Esta criança que está em meus braços é a promessa que Deus nos contou. Ele será um rei e um profeta que agora o Pai nos confiou. Agora vem o solo masculino. E o dueto vai ter início no final da página 72, ok? Atenção. Agora é nosso filho, é dom de Deus. O pequenino é um toque do amor do Pai. A nossa linda canção é nosso filho, como explicar este mistério sem igual? O prometido à nossa oração. O solo continua. Página 74, ok? Vamos lá. Nós não podemos ver o amanhã. A estrada à frente é pura escuridão. Agora o solo masculino. Atenção, página 76, compasso 50. Agora. É nosso filho, é dom de Deus. O pequenino é um toque do amor do Pai. A nossa linda canção. É nosso filho, como explicar este mistério sem igual? O prometido à nossa oração. Luz de Deus no mundo de escuridão, tu és o prometido. Faz de Deus no mundo de confusão, és o filho de Deus. Termina.